Oiê, vim mostrar pra vocês uma cabaninha super legal que a gente ficou no último final de semana, localizada em Bertioga, São Paulo, dentro do Instituto Morada do Céu Azul. O espaço tem uma cozinha, tem um banheiro, uma área externa lindíssima e um cantinho de leitura muito fofo, com vários livros e uns jogos de tabuleiro. Tem até uma mesa com uma cadeira caso você precise trabalhar ou estudar durante sua estadia. Nós chegamos sexta-feira à noite e fomos embora domingo de manhã, então a gente aproveitou o nosso sábado em Bertioga. No sábado de manhã nós fomos caminhando até a Cachoeira Castelinho, que fica a mais ou menos 20 minutos aí da cabana. Então foram 20 minutos para ir, 20 minutos para voltar, mais ou menos. E a gente não ficou muito tempo lá, porque não é um espaço muito grande. Caso você goste de nadar nas águas da cachoeira, você pode separar um tempo a mais, mas a gente achou que estava